E hoje tá sendo um dia realmente muito especial. Não dá pra descrever a emoção. São vários sentimentos juntos. Mas a gente tem certeza do que realmente a gente quer. A gente não tem dúvida quanto ao nosso amor. E a gente sabe que vai ser muito feliz. Hoje realmente é o nosso grande dia. Foi a primeira pessoa que conversou comigo de uma maneira diferente. E a gente sempre diz que foi Deus que uniu nossos corações. E ele é meu primeiro namorado. E eu também sou a primeira namorada dele. E a gente descobriu esse mundo de casal, de juntos. Foi toda uma novidade na vida dos dois. E ele é... A gente se entende muito, se entende muitas vezes apenas pelo olhar. E a gente é muito parecido, mesmo com as diferenças da gente, a gente se completa. Me cante da maneira que você quiser, como você souber. Me cante para que eu possa me doar inteiramente a ti. Me cante nos mínimos detalhes. Saiba me sorrir aquele sorriso tão doce, tão gostoso, tão carente e tão inocente que só você sabe fazer. Me cante com suas mãos. Gesticule quando for preciso, me toque. Quero correr sempre o risco de me deixar encantar por ti. Me acaricie quando você quiser. Vou fingir que não entendo e que nem queria esse momento. Mas você saberá que estará a me encantar. Mas não se esqueça também, tem que ser com simplicidade. E eu te prometo, a partir de hoje, deste momento, te encantar pelo resto das nossas vidas. Found me boxing in a dream, woke up falling through the cracks. Oh, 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 above it all, on the edge, a dangerous place with dance. Pronto, esse perfume aqui que eu vou usar hoje, ela não sabe, mas desde quando a gente se conheceu, tem bem pouquinho dele lá no Internacional, eu tava usando ele quando a gente se conheceu. E eu guardei ele desde quando a gente começou a namorar, pra usar hoje. Eu terminei ele hoje aqui em mim, tô cheiroso pra caramba, eu espero que ela massa, eu ia falar outra coisa, mas ela vai achar massa. Watch me fall apart.